Venha participar de um dos maiores festivais de pesca de Mato Grosso. Dias 28, 29 e 30 de agosto, em São José do Rio Claro. 16º Festival de Pesca ou Matrinchã do Brasil. Muitas atrações esperam por você. Camping, show e o tradicional campeonato de pesca. Válido pela etapa estadual, com grande premiação. Primeiro lugar, R$25 mil. Realização: Prefeitura de São José do Rio Claro.